Fazer isso, ó, para que, que eu vou instalar o antivírus tal aqui se eu, eu sei, eu sei de segurança, eu não vou clicar em vírus. São as principais vítimas, são as mais, mais prováveis vítimas, tá? E isso a gente chega na maior vulnerabilidade de todas: o fator humano. Se isso é um segredo, ó, eu vou, eu vou fazer um, vou fazer um segredo aqui para vocês. Que se vazar, eu perco muito dinheiro, tá? É assim: se as empresas soubessem que bastaria só treina assim ensinar direito os seus usuários conscientizar a galera conscientizar. né educar exato conscientizar os usuários gente eles não precisariam investir tanta grana em segurança por quê tem que investir tem tem ataques que independem do fator humano que do erro humano sim depende. são os exploits são os os, os zero days Isso. que o pessoal fala né mas a maior vulnerabilidade e assim a gente tinha uma estatística antigamente eu não é que eu nunca mais vi nenhuma pesquisa com isso tá então eu até procurei para tentar trazer a, a fonte para vocês mas de mais de 80% dos ataques das invasões tudo tem alguma informação